Detentora de todo conhecimento e sabedoria artística universal. Sim, oui.
sua inspiração? Veja bem, a minha inspiração é o tamanho da minha conta bancária. Não! As de copas! A minha inspiração é o vazio do ser. Aquilo que falta ao homem. Entendeu? Tipo que falta comida e dá fome? Serve, deve funcionar. Deve funcionar. Se inspire na fome. A fome também mobiliza o ser. Fome, mobiliza o ser. Sim. E agora que estamos inspirados, nós vamos aos materiais. Materiais. Uma lista de materiais. Tem uma lista de materiais? Ui, porque todo artista transpõe o seu fazer artístico, a sua inspiração através de uma plataforma artística. Veja bem, o músico, por exemplo, usa os instrumentos musicais. O ator usa seu corpo, sua voz. Os poetas, as belas palavras. E nós, os artistas visuais, usamos o quê? Tinta. Tinta. Papel. Papel. Pincel. Pincel. Potinho para pôr água. Potinho para pôr água. Sim. Sim. Telas. Telas. Telas são importantes. Ui. Eu tenho uma... Sim. Banana. Mas vejam só, banana! Banana não é arte, onde já se viu? Banana, arte, banana, nada a ver! Para com isso, você tá com fome, isso tem te espirrado demais, a fome! Nada de bananas, Nós estamos aqui falando da verdadeira arte, na sua essência, você me traz uma banana! Muta seu microfone, está fazendo barulho! Que isso, Enfim. Nós precisamos de todos os materiais. E você tem os materiais, Eu tenho. Tem? Tenho sim. Que materiais você tem? Diga. Eu tenho tinta. Tinta. Tenho muitas tintas. Muitas tintas. Eu tenho pincéis. Pincéis. São meio velhinhos, as tintas estão meio gastas. Mas deve funcionar. Mas deve funcionar. Eu tenho um potinho com água. Potinho com água. Na verdade é um copo de requeijão. Mas eu tenho. Tudo bem. Eu tenho uns potinhos bonitinhos pra colocar tinta, ficar coloridinho. Sim. E tudo isso, você que é jovem, inexperiente do mundo da arte, assim como eu, tudo isso aqui eu comprei de segunda mão da grande mestra Merci que me vendeu. Sim. Não foi barato. Mas tá usadinho, mas dá pra usar. Deve funcionar. Afinal, você quer ou não quer virar um grande mestre, detentor de toda sabedoria e conhecimento artístico universal? Quero! Eu posso ser também qualquer pessoa, qualquer ser que esteja vendo esse vídeo. Esteja você deitado no sofá, cutucando o dedão da unha do pé com um canivete. Deitado, sentado numa jangada, você pode se tornar um grande mestre da arte, como eu, Merci Bourbon. A importantíssima lição, porque agora nós vamos adentrar as técnicas. Eu vou dividir com vocês técnicas importantíssimas, relevantíssimas. Se existe essa palavra? Relevantíssimas. É uma palavra muito interessante, relevantíssimas. Sim, depois olhamos no dicionário. Sim. Técnicas pessoais que eu usei nos meus trabalhos ao longo de toda a minha carreira. Eu vou dividir com você que está aqui nesse coaching. Vamos lá. Primeira técnica. Para mostrar essa primeira técnica, mostrarei a vocês uma obra. Ai, que bom! Que pintei já tem um tempo. Perfeito. Tem um tempo que eu pintei essa obra? Espera um pouquinho. Sim? Você pintou a Mona Lisa? Ui. Eu passei a minha vida toda pensando quem tinha feito essa maravilha e eu jamais imaginaria que você, mestra. Sim. Sou eu, essa roupa tá lá em Paris. De onde eu venho? Como que se explica agora? Sim. Como eu sou burro, né? E essa obra, eu coloquei toda a minha maestria artística
Porque vínhamos de uma era de trevas do Renascimento, da Idade Média. Então surge o Renascimento, o Iluminismo, o homem como centro de todas as coisas. A perspectiva. A perspectiva. Oui, oui. Aplique as de copas na sua obra. Pera, vou aplicar minha obra. Sim. O homem. Uau, o exatamente. E nessa época eu coloquei aqui nessa obra uma coisa chamada Sistão Água, que é um cálculo matemático da espiral na natureza que leva o ser humano a olhar aonde o artista quer propositalmente. De cálculo matemático, né? Belíssimo, não é? Belíssimo. Uau. E o humano. Custa uma fortuna. E o olho do artista. E o olho humano, uau! Você tá aplicando, Tô tentando! Você aí, seguidor, que está vendo! Seguidores! Isso! Você na China! Na China, muitos chineses! No Uzbequistão! Exatamente! Uau. Aplique essa técnica à sua obra! Técnica! Uau! Pera, tem mais uma aqui! Uau! Que linda técnica! Isso! E o olho humano! E a visão! Exatamente! Tudo. Uau. O Renascimento! O Renascimento! Aplicou? Pera. E cálculo matemático. Isso. E a seção áurea. E a seção áurea. E o espiral. Espiral da natureza. Onde leva o ser humano a olhar propositalmente a um ponto. Olhar o ser humano. Isso. Uau. Que lindo. Isso é muito poético, né? Muito poético. Uau. E o olhar do ser humano. E espiralado. Já tá bom, hã? Deu. Acho que deu. Ótimo, hã? Próxima lição, seu As de Copas. Ah, atenção, tá preparado para descobrir qual é a minha obra prima? Não, prima não. Uma das obras que eu pintei por aí. Tá bom. Vou mostrar. Tadá! Esta obra. A teoria. Você pintou esse quadro? Oui. Eu já vi esse quadro em tantos lugares, eu jamais imaginaria, mestra, que você pintou esse quadro. Oh, é belíssimo. Mas é claro que fui eu. Esse quadro... O Grito! Ah! Isso mesmo, O Grito. Aqui, eu transpus a escolha do expressionismo. Expressionismo. Dramático. Oh. Com pinceladas viscerais. Pinceladas viscerais. Eu capto, rei, no entardecer. Um pôr do sol, a aflição, oh, de repente eu pintei o Grito! Ah! Isso mesmo. Ah! Agora, utilize essa técnica na sua obra. A técnica do Grito? Isso. Ah! Essa. Pinceladas viscerais. Isso. Viscerais. Dramaticidade, mais dramaticidade. Dramaticidade. Não chora. Dramaticidade na obra. Isso. Próxima lição, terceira lição da teoria de como ser um grande artista mundialmente famoso. Comigo, Merci Bourbon, a grande mestra, detentor de todo conhecimento, sabedoria da arte universal. Oui. Próxima lição. Eu trouxe uma outra obra que também fui eu que pintei. Ai, tão belíssima. Preparados? Próxima obra que eu pintei. Olha só com essa obra, amigos. Milhões de seguidores que estão aí na Índia, na China, na Etiópia. Na Etiópia? É. Tem gente em Budapeste também. Oui, oui. Essa obra, eu quebrei paradigmas artísticos instituídos até então. Mas como é que consertou depois? Eu quebrei e não consertou. Depois disso, só pra trás. Uma mulher à frente do seu tempo. Oui. Uma mulher visionária. Essa técnica, essa escola artística chamada cubismo. Eu já vi essa obra de arte, é sua mesmo? Oui. É claro. Eu fico cada vez mais espantado, viu? Sim, Wallace. Tudo bem. Não é à toa que eu sou a... grande mestra de
detentora de todo conhecimento e aprendizado e universal e artístico e tudo, blá blá blá. Ui. Mais empolgação da próxima. Tá bom. Grande mestre, detentor de todo conhecimento absoluto, universal, detentor de tudo, detentor de tudo. Ui. Com essa obra, o cubismo. Cubismo. Eu quebrei paradigmas. Paradigmas. Eu trouxe a vanguarda artística. Não, eu quebrei paradigmas. Isso. Coloca na sua obra. Coloca na obra, tá. Eu pintei todas as facetas. Todas as facetas. Facetas. Do objeto. Do objeto. Sem perspectivas. Sem perspectivas? Trazendo o desdobramento. Desdobramento, ó. Perspectivas, ó. Desdobramento, ó. Foi uma ruptura. Uma ruptura, ó, meu Deus. Pinceladas, ó. Olha que bela obra. Rupturas, ó. As cores puras. Cores puras. Não pode misturar a cor? Olha na obra. Se inspira. Tô vendo. Cores puras. Pinceladas, eu acho que foi. Eu acho que tá quase, tá tipo idêntico assim, ó. Ó, tá tipo muito, muito. Assim, logo, logo, você e todas as milhões de seguidores que estão sentados no sofá, ou cutucando o dedão do pé, ou sentado na jangada, serão grandes artistas. Grandes artistas. Graças ao meu coach digital. Muito parecido. De como reverberar a arte em toda a sua ajuda. Subjetividade. Toda a sua subjetividade. Eu nem sei o que eu tô falando, que eu não tô. Mas tá saindo. Tá aplicando. Tá idêntico. Parabéns. Parabéns. Agora a próxima. Deve funcionar. Hã? Pronto. A próxima obra que eu, a grande artista mundialmente, mundialmente famosa, Merci Bourbon, trago aqui para trocar com vocês, meus queridos seguidores, a próxima obra. É uma obra que eu já fiz aqui no Brasil. Depois que vim de Paris. Brasil? Oui. Uau! Esta obra. Essa é mais popular, eu acho. Para a nossa próxima lição de teoria. O modernismo, que é uma obra. Modernismo? Oui. Você? Oui. Mestra! Você pintou a Babulu? Oui. Uma obra moderna, o modernismo, uma obra moderna. Meu Deus! Eu falei que você era muito à frente do seu tempo. Oui, oui. Aplique na sua obra. Aplique na obra. Aplique. Tá. Vou aplicar na obra. As cores puras. Cores puras. A simplicidade das formas. Simplicidade da forma. Oui. Tô entendendo. Tchau. É um fazer artístico. O desenho mais simplista. Simplista, bem simplista. É o homem. O homem carro. E não sei o quê. Veja a obra. Veja a obra. Olhe para a obra. Sinta a obra. Seja a obra. Seja a obra. Pinta tudo. Ui. Yeah. E tô entendendo. Eu tô entendendo. Tô pegando o jeito. Foi o nascimento, o surgimento. Surgimento do movimento antropofágico. Do movimento antropofágico? Ui! Uma antropofagia. Com minha tinta? É, não. Não? Não. Não, então não é antropofágico. Ah, entendi. Antropofágico. E obra, e desenho, e técnicas. Uau! Eu acho que tá saindo. Deve funcionar. Deve funcionar. Tem só um bolinho aqui. Pronto. Pronto. Quase isso. Pronto. A próxima lição, eu também trouxe outra obra que eu pintei. Eu, a grande... Mestra. Eu já me perdi. Detentora. Mestra, detentora do conhecimento. Mestra dessas coisas todas que eu já falei lá atrás, tudo de novo, tá bom? Tá. Continua. Preparado? Essa obra, eu pintei. Uau! Isso mesmo. Isso é profundo, isso, né? Isso é muito profundo. É um diferencial. Isso, assim. Traz um frescor na alma. Sinta, senhor. As de roupas e milhões de seguidores. Eu estou... Pessoal da China. Eu estou pessoal da Índia. Estou embasbacado. Sinta.
Estou confuso. Nesta obra eu trouxe toda a subjetividade, o abstracionismo. Eu achei que fosse só tinta vermelha e tinta preta só. Engana-se as decoras. Tem mais? Muito mais. Ah, existe o abstracionismo gestual. Ah, gestual. O abstracionismo formal. Formal. E o abstracionismo expressionista. Onde o sentimento é o mais importante. Ah, mais importante do que a própria obra em si. É mesmo? Agora, aplique. Vou aplicar. Aplique na sua obra. Que? Toda a carga emotiva. Emotiva. Do abstracionismo. Expressionista. Toda carga emotiva. Isso. E toda obra. Para você se tornar um grande artista. Um grande artista. Mundialmente famoso. Mundialmente famoso. Aqui. Tá quase. Só falta. Então vai. Não desista. Só. Vá no exercício da feitura. Tá ficando bom. Olhando desse ângulo aqui, não tanto, mas nesse aqui tá lindo. Agora, as decopas, nós vamos para a última e derradeira teoria. Vou aqui dividir com vocês a minha última obra. Não, minha não. Não é minha obra. Não é sua obra? Não, é uma obra. Para falar sobre a arte nos dias de hoje, né? Vamos lá. Esta obra... Não. O que foi, senhor Ross? Não. Oui, Ross. Essa obra? Oui. Vai me dizer que você também pintou essa. Não. Essa não. Não? Não. Ufa, ainda bem, viu? A gente vinha numa crescente boa, né? É. Que não pode... Não. Mas não tá bom. Essa aqui eu me recuso. Não. Não, foi você. Não. Tá bom, né? Então, essa obra... É de um artista muito famoso, não como eu, que sou um artista mundialmente famoso. Posso te contar um segredo? Pode, senhor Asa. Quando eu estava na segunda série, eu ganhei uma nota 10 pintando um quadro igualzinho esse. Muita coisa se explica, como tirar de copas, não é? Bem, muita coisa se explica. Ui, essa obra é muito famosa. Há quem diga que tem essa obra estampada em xícaras. Em sapatilhas, em poltronas, em guarda-chuvas. Eu já vi numa chupeta uma vez. A gosto do freguês. É, todo lugar tem. Vai saber, questão de gosto. Tem até livro pra colorir. Mas é melhor a gente não... É, vai que funciona. Melhor não, né? Melhor não. Não é pra reclamar então? Não, senhora. Eu já tava fazendo igualzinho. Agora, chegamos no grande finale do nosso super coach digital para reverberar toda a perna. O grande final. O nosso super coach digital de como reverberar o intransponível saber híbrido da arte e suas subjetividades. Nome grande, né? É. Uau. Por isso que eu coloquei. Funciona. Ah, nome grande funciona. Funciona, senhor. Eu vou mudar meu nome, então. As decopas. Agora. Agora. Você. Agora. E todas as pessoas, nossos milhões de seguidores que estão aí. O nosso super coach digital para reverberar subjetividade se tornarão grandes artistas! Grandes artistas? Grandes, renomados, poderosos, mundialmente famosos. Senhor, as decopas, o senhor é um grande artista. Eu sou um grande artista! Faça pose de artista. Pose de artista. Despropositado. Despropositado. Humilde. Culto. Cheio de sabedoria. Cheio de sabedoria. Mais ou menos. Agora, para a gente legitimar a sua obra, legitimar a sua vasta carreira. Vasta carreira. Mostre para nós. E para os milhões de seguidores. No caso, só eu mesmo. Os milhões de seguidores. Milhões de seguidores. A sua obra final. A minha obra final. Estamos aqui esperando. Presta atenção.
Tome cuidado, pois seus olhos sensíveis não estão preparados para tamanha beleza. Mostra, senhoras. Agora mostrarei para vocês uma qualidade nunca antes vista. Nunca antes vista. Se prepare. Isso é a minha obra de arte. Um grande resumo de tudo que foi feito hoje no coach, tralalá, para reverberar a arte. Só podendo saber o híbrido da arte e sua subjetividade. Isso! Tudo está resumido aqui, nesta obra de arte magnânima. Você vê? O que você achou, ó mestra? Pois eu falo para você, senhor Ares. É maravilhoso, não é? Comercial demais. Talvez com um pouco de refinamento. Talvez com uma boa estratégia de marketing. Um bom discurso sobre a obra. Mas não desista. Continue fazendo, continue experimentando. E não deixe de assistir todas as minhas pílulas de coach. Tem mais? Há muito mais. Aproximadamente 1000 episódios. Uau! Para se tornar um grande artista. É mais do que Grey's Anatomy. Não foi dessa vez. Mas quem sabe? Não é mesmo, senhor Ares? Quem sabe na próxima, né? É isso. Gostaria de agradecer a todos os milhões de seguidores da China, da Etiópia, da Índia. De todo mundo, universo. Todo mundo. É o universo. Universo. De estarem aqui para aprender um pouco comigo. Merci, Bourbon. Que sou uma grande artista mundialmente famosa. Pronta para dividir com vocês toda a essência artística que em mim há. Mestra, inventora de todo conhecimento. Agradecer ao senhor Ars pela disponibilidade e coragem. Sempre! Obrigada a todos e até a próxima pílula de Supercoat Artístico. Tchau! Objetividade. Tchau! Au revoir! Acabou? Acabou, né? Eu acho que acabou. Chega aqui, Ares! Oi! Eu vou te mostrar uma coisa. O quê? Uma coisa muito espetacular. Ah, espetacular? Sim, que eu tenho guardado por muito tempo. Ah, que bom! Tenho guardado porque senão o mercado da arte entrará em polvorosa. Em colapso? Sim. É uma obra-prima. Obra-prima. Tá escrito obra-prima. Que tenho trabalhado anos da minha vida para capturar a essência exponencial da arte. Uau! Estou até arrepiado, ó. Exponencial da arte me arrepiou. Está preparado? Eu acho que sim. Então, é isso. Aprova? Eu acho que eu não... Preciso de um tempo para pensar na minha próxima obra de arte. Tá bom.